Adas. O cara Fênix. Tá aparecendo o Terror. Ó, o Terror. Terror utiliza a meta e é uma trirota, velho. Ó, caramba. Não. Mas o Lareth tá indo voltando pro... Por que o Lareth foi pro bot também? Não entendi. Não, o Lich tava pegando experiência. E, rapaz, ele tá pressionando o Dask, hein? Dilatação temporal. Lareth, Dask, pode ser punido. E o primeiro mate é para a equipe da Team Cronos. 1-0, sai na frente a equipe da Cronos. O Lich tá de pé no Betelgeuse. Foi lá pro papo de TP. E aí vai cair. Será que é que cai? Betelgeuse foi de bala. Eliminado pelo Tusk. Os caras continuam, velho, sem botar a porra do Nick. Vai te lascar, ô. Ô, Put, cadê o Put aí, que é o Put da Real Deal ainda, não é? Porra, pede pros caras pra botar o Nick, cara. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Jesus Christian, cara. Eu não vou chamar, cara. Ah, porra. Chama de japonês. Chama de japonês. É foda, cara, porque a gente tem que ler a parada, a gente tem que ler o nome aqui em cima, é muito mais fácil a gente narrar. Não, então, hein? Eu vi pra quem? Precisa de um novo web namorado, falou a Laurinha. Tô louco, velho. Louco aqui, hein? Tá fazendo drama, não trolei, não. Vai cair? Andar temporal ofensivo do Lareth, finaliza, cai o Tusk, o Jack Shin também foi de vara no bot. E aqui o Colin sofrendo absurdo, pressão do Betelgeuse, aí sim, hein? Dota de rua. Lá embaixo foi daivado, cara, é... Rota do Timber é muito fraca contra o Batrider, então, do pezinho. Por quê? Ah, agora que é foto do pezinho, pô. Pra você, primeiro queria trocar de web namorado. Ah, ela já tem foto do pezinho, cara, ela sabe tudo. Ih, já era o Terror, hein, pai? Caiu no top, é que tá muito pegado, o Lich também tá quase caindo, vai cair o Betelgeuse. Tá de bota, hein? Será? Será que escapa? Será? Ai, não escapa não, o Tusk tá correndo mais que ele, tá com a Serena já, o Tusk. O Tusk tá de bota Serena, mas também o Tusk pegou dois abates, mano. Ah, que foto do meu pé, o japonês pegou dois abates. Ela sabe, ela sabe tudo do meu pé já, velho. Já viu todos os dedos do meu pé. Quer pedir foto do meu pé de novo? Caramba, já trocaram foto de pé. Deu pé mal feio. O Rico cai no meio? Será? Cara, que jogo é esse, velho? Tá maluco esse jogo, Wars. Caiu o sono também. E aqui o Rico tá de pé. E o Tigre só tá pra lá e pra cá, cara. Que bagunça é essa, generalizada. Lá no mid aparece o Tusk, hein? Pra tentar pressionar o JH. Essa runa nasceu no top, melhor pro Rico que engarrafa essa runa. Eu tô lá embaixo, dei metamorfose do Golem, mas hoje utilizada 4-3 o placar pra Cronos. Ficou pegadaço sim, velho. 7 abates com 4 minutos de jogo, tá louco. E uma rotação de rotas insana, né? Porque o Golem tava aqui embaixo, foi pra cima, agora volta pra baixo, vai tentar punir o Jack Chan. Será que cai? Timberson. Ui! Punido! Jack Chan. O Tusk tá bárbaro, hein, velho. Ah, tomou. Onde Jack Chan vai, ele toma, né? Coitado. Tá sofrendo no jogo, não sabe onde ele fica. Foi pro top, foi pro bot, foi pra lá, foi pra cá. 4-4 empatado lá no meio. JH vai sentando um pouco de pressão do Rico. Copo geológico pra farmar ali o Creep Mago também. Só que sem mano algum, o JH agora azedou. Tem que tomar cuidado que o Pedro Brunolante não tem. Pelo top, Dashka vai conseguir escapar. Tem explosão congelante a dar temporal. E o Dashka, cadê a tranca? Tranca, tranca. Não precisa. Betelgeuse elimina. Com o escudo congelado. 5-4, cara. 9 abates em 5 minutos. Obrigado. Que baixa, pode neve. Não para. E o Fera, vai cair? Arrasou. Oh, vai, narrada. É o rasante do sucesso esse aí, hein? É o rasante na cara da inimiga. Quem cai é o sono. O JH rotacionando também mais um vórtice. Apareceu o Rico, hein? Tem dreno de vida, mas ele não teve visão pra chupar a vida dele. O JH agora sim vai ser punido, eliminado. Só que olha, quem cai também é o Golem. É que bagunça, cara. Isso aqui tá uma bagunça generalizada. Vai cair também, o Betelgeuse já era. 2 pra 1 a troca, 7 a 6 o placar pra equipe da Cronos. Alguém tá anotando a placa aí? Como aí? 13 abates, mano. Ó, Timberson. Esse sai. Corrente arbora. O Rico tá parou de chupar. Tá queimando. Mas ele queima na mão do Dashka. 7 a 7 empata, Pedregulho rolante passa reto. Acabou de vir, vai morrer já. Golpe geológico, tentou bicar pra longe, JH vai sofrendo pressão, perseguição pra cima dele, o Dashka vai, hein? O Dashka vai, tô sentindo que ele vai. Olha o Rico vindo, olha o Rico vindo! Dupla bate do Dashka, queimou na explosão de chamas, 8-7 o placar. Rapaz, bagunça. Porra, esses caras me moveram de sala aqui, velho. Quem te moveu? Não sei, alguém me moveu de sala e falou, Wars, tem Earth, Spirit e Undyne na Team Brasil, era só isso. Entendi nada. Ué. Enquanto isso, segue abatendo. O Golem vai cair também, amigo. Será, Golem?
Ele acabou de gastar metamorfose, hein? Bonito eliminado o golem. Acabou de ligar a metamorfose. Grosso, mano. Cara, o suporte vai carregar esse jogo. 86 abates. Só que assim, o golem tá nível 4 de Terror Blade. O Laretz de Terror... Desculpa. É isso, o Laretz fez o Void. Tá nível 6 já. O Laretz é um abate 62. Não consegue descer, não. Agora, com a ajuda da Fênix, aí sim, com o Fera chegando, eu daria um ponto Raiz Solar, Espírito de Fogo e Rasante Ícaro, aí pode ser finalizado o Dashka. Você é barbudo aí no chat, Vera, mandando salve pra você, ó. Salve, Zé Barbudo, tamo junto, cara. Seja bem-vindo. Lá embaixo, agora vem! Cronosfera erguida, cadê velocidade de ataque? Não tem, né? Laço, o flamejante tem que ser no dano mágico, o rasante de cano também, Dashka vai tentando queimar o Laretz, ele tá semando a problema temporal, tem que tomar cuidado, explosão de chama, Laretz queima pelo Fera. Falta suas feras. Bola de neve pra cima do Fera. Vai! Não vai, vai. Ah, vai. Foi. Dominando o Tusk, hein? A Fera foi ferida, pai. 9-9, o jogo segue desesperado por abate. 18 kills aos 8 minutos. Meu Deus. Frog. O paz oficial. Fera foi ferida, uma totinha. Acontece. Uma totinha. E no meio, ó. Perseguição no meio. Congelamento em cadeia, dreno de vida, vem. Tá ficando de pé o Rico ainda. O Rico não cai. Quem cai é o JH e o Rico finalmente vai devagar na mão do Betelgue. O Caetano é o Tusk. Não está mais dominando o Tusk. E lá no top vários TPs, porque tem perseguição para cima do Jack Shin. Super novo utilizar a Dashka. Agora corre, né, Dashka? Corre que o bicho tá vindo. É o Betelgue. Betelgue é o bicho vindo do jogo até agora. Onde esse Elite vai ter abate, cara? Tá maluco. A Zant tá de pé o Dashka ainda e o Golem. Tomar cuidado que ele tá sem mana, mas ele tem 18 cargas da marinha, tá de boaça, tá tranquilo. Meu Deus, que é um nick engraçado. Boa. Dá pra rimar com muita coisa estranha, velho. O nick dele é Hard? Pô, ô Lirio, mas por que ele não coloca o nick dele então oficialmente como jogador, cara? Pra gente, às vezes é ruim, do cara. Japonês ou do Beotelgeo? Do japonês, é o Rádio. A gente já chama de Rádio, beleza, mas pra gente é ruim às vezes estar narrando e, tipo, aparece que a gente quer ver o nome rápido do jogador e tem um diagrama japonês. Tipo, confunde a gente, atrapalha. De verdade, tipo, não é que ele farpar, não, mas é um toque, tipo, é bom pra ele, cara. Farpando, porque... velho. Caixang estressou, isso é farpa. Não, porque é, tipo, a divulgação do nome dele como ele próprio player também. Pô, bonito agora o narrador, velho. Enquanto o Lich vai caindo. Já foi. Explodido, e lá no top tem briga também rolando ainda. Ó o Golem. Ah, Golem de baixo. Opa, sucou. Bonito, bonito. Sucadinha, com essa suca. Oh, que troca linda. Nossa, também. Cara. Jack Shin vai de vala. Golem pega o abate. Cai dos jogadores da Cronos. 13 a 11. 3K de patrimônio líquido. A Real Deal. Parece que tá saindo melhor até agora. A Laurinha já mandou um recado. A Caxanga desestressa um pouquinho, pô. Tá muito estressado o Caxanga. Maluco, velho. Vocês são mal. Vocês botam coisa na cabeça de vocês aí que eu vou te contar, velho. Coisa que eu não sou estressado. Cronosfera erguida. Pegaram Pugna. São três caras no vídeo pra explodir. Ele 4 agora com o meu Teugeu. E o JHK elimina pelo magnetizar. 13 a 12 pela carta do Scat Patrimônio Líquido. Ou tá me trollando, velho. Sei lá. Fiz absolutamente nada. Tô quieto. O Márcio Júnior 010 mandando que dupla. BTS Brasil, Caxanga e Waras. É de explodir o coração. Narração pesada, bela noite, galera. Manda um salve aí. Salve pra você então, Márcio Júnior. Tamo junto, obrigado. Salve, pelo salve, Márcio. Grande abraço, velho. Tamo junto demais. Mais uma troca das profundezas agora aqui em cima do Lich. Mas aí, opa, eu ia falar que ia sair vivo, mas não saiu não, velho. Meu Deus, eu agora vai ser finalizado. Ad deu um socão na testa dele. O Kumorosal foi gasto. Ih, o novo isolado da família. Tem nem poder. Longe da Laurinha. Tá ah, louco. Senhora. Tem como, não. Eu já combinei com a Laurinha, cara. A gente vai dividir o Peru junto. Vamos fazer uma transmissão. A gente vai fazer online. A gente vai cortar o Peru ao mesmo tempo. Fica bonito. Boa, oh, é em live. Jack Shin caiu lá no top. Rad finaliza ele com a ajuda do Dashka e do Golem. É. Mas é porque a gente tem, mas o nosso é profissional. Ah, o nosso é permitido. É, pô. Laço flamejante. Vai punir o JHP Gregulho Rolante. E o Rico só, ó. Só no, oh, só no aspirador do Teletubbies, né? Literalmente mamou. Botou 17 a 12. Botou 3, 2, 5 ali na mão do Rico. Foi esperto da Dasha que passou na frente e pediu o Gregulho Rolante. Agora é um Erf que
Se a ideia era colocar a pressão com ele, utilizando a rota meio, pegando experiência rápido, acabou não dando certo ali pela Team Kronos. Lembra do aspirador do Teletubbies? Mas... temos um ponto ali, hein? É, ele faz tem sentido, razão. Faz sentido, velho. Faz sentido mesmo. E jogabilidade, é do Ark jogabilidade? Faz sentido. Cai o Fera. Tasca com um abate, pune ele. Fera tá ferida demais, né? O Fera, nossa, a Fera tá triste. Cadê a Bela? Cadê a Bela do Fera, hein, Loras? Não tem, né? Okay, mano. A Fera tá brava agora. Corre que a Fera tá brava. Voltou e voltou rugindo. É, tá meio coronada essa sua fera aí. Tô louco. Como não? Já foi melhor, hein? Já foi mais impetuoso. Ô, Sanchari, abraço pra você e bom descanso. Abraço, Sanchari. Boa noite, mano. Bom dormir. Vai dormir escutando a gente, cara. Falando, que delícia. Dá pra dar aquela testada no celular, né? O celular cai na testa, dói pra caramba, gente. Supernova. Pedregulho rolante. O Kronos foi. O Kronos era também nada. Cadê? Eles estão procurando nem ninguém. Supernova explodiu lá atrás. Equipe da Real Team correu toda. E o laço flamejante agora pra cima do Void. Bonito pelo Rico. Meu Deus, o Gil corre desesperado pela sua vida, mas não vai ter pra onde escapar, não. Tem receptáculo espiritual e os tapos do Golem entram. Pra garantir a chacina, cai em dois da Kronos. Wars 21-12. Real Joe. Clara vantagem agora pra equipe da Real Joe, né? 11k no patrimônio líquido à frente, tem mais experiência, derruba a última torre fora da base. Sobe pra T3, porque ainda tem pelo menos metade ali da metamorfose. Foram ficar já pegar a equipe da Team Kronos, são dois heróis a menos e eu ainda não vi o combo, né? Aí vai cair, ai, ai, ui, ui, ui! Caiu. Não é possível! Por que você parou de curar ele, Rico? É uma questão bacana, né? Cadê o Rico? Tá no chat aí, Rico? Fala pra gente, você parou de curar ele. Ele que tá nível 16, tá indo pra build de Dagoon, tá nível 1 só Dagoon. Tenta tentar explodir enquanto lá embaixo, perseguição pra cima do Had. Pô, aí sim, hein? O Fera puniu o Had. Aí eu senti a rivalidade no ar. Aí eu senti sair faísca, velho. Será que o Shin vai derrubar? Ah. Vai ser punido, vai. Hein? Não vai, Shin. Tá apanhando. Tem um laço flamejante pra cima do Void Supernova. O Void tá vivo ainda. Larete está eliminado. Botaram ovo no chão do Fera também. Explodiram o ovo do Fera, azedou. O JH no pedregulho rolante na única tangente que tinha. Ele conseguiu escapar por enquanto, mas o Tashka vem atrás. Caiu o Had, tem recompra dele. Dupla bate do Golem. Dominando também o Rico. Pega o dupla bate pra punir o meu teu e o JH. Roxando a equipe da Real Deal, troca de 4 para 2 Wars. É a Real Deal agora vai para subir. Ou não, né? Vai ter que esperar para fazer a metamorfose, aparentemente. É, mano, bem jogado agora pelo Best Rider. Foi quem comprou toda essa TF, pegando ele o Faceless Void. Se o Faceless Void consegue ultar no caminho do Roshan, pegando a maioria da equipe da Real Deal, a TF poderia ter sido boa. Olha a perseguição do Rico. Olha onde olha foi o Rico dive agora, atrás do Timber. É a Ana. A Ana vem. Querendo ou não, ela vem. Ó, o Jack Shin tá bravo, hein? Jack Shin vai mandar ali. O Mobu batei de tal. O Mobu batei de tal. Olha lá como foi. Vai? Cara, a Team Kronos ela pode brigar, hein? Tem cronosfera ainda? Tem congelamento? Tem cadeia? Não, mentira, não tem. O Lich já utilizou essa habilidade. Ah, foi. Mais 11 segundos. Olha, penetrante pra cima do Golem. Grande vida invertida agora. Ô, parou de novo, ó. Parou de novo de chupar o Golem. Aí não dá, velho. Vem um pedregulho rolante, Golem vai blindado, nada, toca nas profundezas, ele posicionou, quem caiu foi o Sono. Tem cronosfera também, cadê o Void? Aqui em cima ele cronou o vento! Cronar o vento, não pega ninguém, vai perseguindo, pelo menos encontraram o Pugna, tá de pé ainda, o Rico tem laço para a mente, o Rico vai conseguir sobrando de vida. Toma ali, martelo meteorístico, dessa vez o Zona vem congelado, tem calinha na segunda, também vai tentando bater, tem soco morsal, o Hyde tá eliminado. E o Jack Shin com o abate, tá caindo a casa da Real Deal. Vai voltar no Edge Mortal, o Terrorblade vai ser metamorfose e não vai fazer nada lá. O que é um Terrorblade de Edge Mortal? É nada, cara. É um herói inútil, cara, o Terrorblade de Edge Mortal. De novo o Edge foi pra ele, não é possível.
aí correndo pela sua vida. A Team Cronos tá tentando comeback. Tem recompra do Matt Wedder, perseguição pra cima do Golem. Tranca vem uma, e a segunda não, porque esse produto de chama se posiciona. Tem Chakran pra cima do Golem, vem a segunda tranca. Agora sim, tá passando também, matando o Teorítico. Vai chegar, BKB ligada, sou um cara caça pra cima do Lara. Tá tentando virar pra bater o Golem com a sua BKB ligada. Tem também o reflexo super bom. Vamos botar no ovo de novo do Fera. Aí é um ovo fácil de explodir. Ovo explodido, o Golem na linha de frente. Eliminado o Golem, Laretes pegou a bate, vai cair o Dashka também na recompra dele. Dupla bate do Laretes. Aniquilação. Papai. O comeback vem, Lars. O comeback vem. Quatro heróis mortos, três deles não tem recompra. Mais de um minuto pro Terror Blade e pro Matt Rider. Vai de bala também a vez pro Spirit. Mais um, hein? Mais um sem recompra, parceiro. Vem o Punk, será que consegue? Punk, até confunde o nome agora. Corre, Rico. Rico, se caiu, um problema, hein? Foi sozinho, silenciado. Corre, Rico, tá bem retirado, tá uma tranca temporal, vai sendo controlado. Finalizado o traquinho dele! Vem mais um, bro. Vem, Tusk. Já pra dar o rampage ali pro Laretz. Nada. O jogo que tava ganho, Tomares dramático. Sabe por que o traquinho é muito melhor do que o rampage? Ah. Porque de 4 é muito mais gostoso, Horas. Ai, que delícia, papai! Me entende! Ai, você tá doido. Mas, cara, brincadeiras à partes, temos um jogo. Claro que tem um jogo, velho. Temos um jogo. Aperta F6 aí, o patrimônio líquido. Quase 15k, caiu pra 4. Experiência já virou pra equipe da Cronos depois dessas teamfights. Olha isso. Olha, que delícia. Oh, yeah. 8 a 23, 4 mil de patrimônio líquido pra Real Deal, partida retomada. Cara, o jogo tá bom, Horus. Porra, cara, tô gostando demais dessa série aqui, tá bacana, sério mesmo. Tá boa, tá boa. Eu quero pedir desculpa, Lorinha, porque eu li alguma coisa errada, pai. Perdão, se eu li errado, me desculpa. Era a intenção. É efeito do Covid, né? Dá uma cegueira, né? Tá, pior que dá mesmo. Tá. Laça o flamejante pra cima do Fencer's Void. Lá vem, será que é Crono? Não. Ele correu pra trás e não cronou. Agora que era a chance dele ter cronado, cadê? Tem que cronar. A Crono vem, ninguém vai botar o muro no chão. Essa Crono é muito bom, congelamento em cadeia. Na sequência, tá explodindo. A penetrante pra poder controlar o terror. Ele tá no meio do fogo, cruzando, tá eliminando o golinho. Só no elo do Flamate do Zekix. A Team Crono está de volta no jogo, Wars. Que beleza. E já equaliza o patrimônio líquido e vem pra cima. Voltou e voltou pesada. Finalmente tivemos a Cronosfera com a Supernova e o congelamento em cadeia, que era o combo já preposto desde a fase de draft pela Team Crono, amigo. Pô, tá de sacanagem. Pô, é o nome do time, velho. Agora sim, 31 minutos, vantagem da Team Cronos. Vai subindo aqui na rota do meio. Quer igualar pelo menos a super criatura, hein? Ao menos e isso. Ih, pegou. Rico tem que pitar o defensivo, pedregulho rolante, tá debaixo do Chakran, Rico explodido! O Jack Shin com a bate, não tem recompra no Rico, cai também o Beltelgeu, tá de bem no Jack Shin, ele consegue escapar, explosão de chamas, ele vai sobreviver, toma o Rice pra Espírito, mas ele tá de boa! O Laratz não dá temporal defensivo, ele que tá isso, com o de Agnes, ele vai pular na cabeça do Tusk, que e isso, sobe, Tusk? Tranca, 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 a Rádio vai acabar caindo, tem mais um andar temporal disponível, mas ele tá sendo inserido pela máscara da loucura, o Laratz vai ser obrigado a recuar, andar temporal. Moral defensivo, defende a sua base com unhas e dentes. A equipe da Real Deal não toma super rota, não. Nossa, o Rádio acabou caindo ainda. Eu não sei o que o Rádio foi fazer, porque ele tava dentro da base e aí ele desceu e foi andando por fora da base, quase morre pro Pitbull's Void. Consegue sair com vida graças ao Matt Rider e ele sobe o terreno elevado sem visão e é punido pela Fênix. Nem tem sentido. Cuia, mano. É a cuia do mano, né? Cuia, mano, punido. É, o... Cai também o Raid. Meu Deus. Geografia bateu longe dessa galera. Ah, tá legal. Oi, Guilherme, tanto falando que o Rorama tem o maior dota do BR. Aí eu tenho que discordar, porque não tem como ser maior dota do que o de goianense, né? O galera de Goiânia aí, por ter o seu Crespo, já tá na frente. Mas Rorama pode ser o segundo lugar. Top, pegaram a Venge pro Spirit. Vai cair o sono, será que ele vai ser solado? Não, porque chegou o JH pra poder finalizá-lo. E o Jack Shin, opa, no chão.
30-30 o placar. Tem um olhar penetrante sendo utilizado também pelo meu Teugeu. Capacete anti tem detecção? Não tem não, mas ele sabe ficar com escudo congelante. E olha esse congelamento em cadeia que foi utilizado, mas ele foi explodido no contra-ataque que não tinha atacado. Pedregulho rolante perfeito para descer, o Rico Rico tá eliminado. E cai de novo o Medrano, Pedregulho rolante passa reto, transloca bem, mas ainda assim tem perseguição, o Arete vem para cima. Ele tá louco para conar o Dashka, ele tem crono, mas ele não vai. Ele vai conferir essa tranca temporal. Chacrana do Jack Chico foi torto. Blicou. E vem mais uma ataca com... Tudo já fica fácil. Imbatível Laretz. Essa lenda que o Laretz é Sbipastor. Não sei se é verdade isso daí. Apenas dois fizemos fez Exod. Ele foi pouco punido no jogo. Tem Satanic, o que reduz o controle da equipe da Real Deal. Laço Flamejante dura menos. Decriptar dura menos. Missão Mágica dura menos. Basicamente, tudo vai durando menos ali em cima dele. É 30% de resistência estática, ou seja, 30% a menos de todos os controles que a equipe da Real Deal oferece. Portanto, ele não se preocupe em fazer BKB. Ele não fica só com a Edmortal, ele também fica com queijo. Vai TTF, Caxanga. Aonde? No bot, no bot! Cronosfera Supernova! E já foi o Rico de Mala, caiu o sono, vai caindo o Dashka também! E dupla bate do Fera! Olha aí a Fera ferida! Sendo cicatrizada, sendo curada pelos poderes da Tilápia! E quem vem pra cair também é o Hard eliminado pelo Laretz! 4 pra tá nada, Wars! Mas desandou de um jeito, velho! Real, tem que anotar a placa agora da equipe da Crono, hein? Bela cronosfera, pegando em 3 heróis, rapidamente abatido, perece a equipe da Real Deal. Não tem recompo no Pugna, não tem recompo também no Tusk. Sobre o Diagrata sendo efetivada para a equipe da Crono, vem super rota para ser feita na linha do meio. Um back gostoso da Crono até agora, hein? Dota bacana. Delicinha, velho. Uma pena que eles vão poder vir brincar no chat porque eles são banidos, né? Ah, é? É. Sabia não. Deram spoiler, pô, num jogo aí, vieram aqui, ganharam, deram spoiler e tomaram um ban. Nossa, man. Caiu o Raid, cai também o sono. Dupla batido fera de novo, ele não para. Tem perseguição rolando, caiu também o JH. E compra do JH, ele vem pra voltar. O Dashka também se paga, ele quer brigar. O dreno de vida pra cima do Timber, mas ele já consegue se reposicionar. Sentinela anti-magia pra tentar não deixar curar. Tem olhar petrificante pra poder punir. E quem cai é o meu Teugeu pelo Rico, mas na sequência ele vai sendo eliminado pelo Fera de novo. Mega matança da Fênix, o Laretz vira pra cima da sentinela de cura. Tem recontra lá atrás da Supernova erguida com um raio solar, tentando repelir o Rico. Supernova vai estourar o Laretz sem mana, mas tem Satan que é de imortal, não tem porquê dele recuar. Cronosfera disponível em 3, 2, 1. É só ter mana pra ele poder cronar. Alguém dá mana pra ele. E Supernova tá pronta pra chegar. Tem queijo, o queijo tá no stack, ele tá pronto pra utilizar. Tá esperando esse momento pra poder gastar esse queijo, ele vai utilizar. O queijo consumido, crono somente pra cima do Rico. Cadê a troca da vez de fogo? Finalmente a troca foi. Tá de pé ainda o Rico, a Supernova vem mais uma. Na linha de frente tem também laço flamejante pra explodir. O Jotagara recompra dele, Supernova estoura, vai tentando por ir pra cima o Laretz. Ele ainda tem L de imortal. Anda temporal, o Rico tá caindo, já caiu o time no Laretz, ele não para. Recompra da Vengeful foi Spirit, o próximo alvo é o Golem. E tá preso o Golem, não tem sucar, mas eles desistem do Golem, viram pra cima do Dash, que ele não ele. E mais que time no Laretz, ele não para. O pau torando o tempo todo, e a equipe da Team Canoes vive uma virada espetacular. Que beleza, Boris, que maravilha. Mano. Foi queijo, Edge, recompra e tudo isso consegue levar uma super criatura do Team Cronos, velho. Metamorfose volta daqui a pouquinho, voltou agora. Voltou agora e agora bota pra mamar o Jack Shin. Acaba caindo, o Tusk tá de pena impressionante. Anda temporal, Laretz vai buscar ele, vai na fonte. O que tá fazendo o Laretz silenciado, machado ilusório na temporal e consegue reposicionar. Só tem ele o Fera de pé. É o Laretz contra o mundo agora. Tem missão mágica, ele tem a Gimortal, acaba caindo nada da temporal e tá de pé ainda. O Satânico não tem 10. Laretz do céu, corre meu filho. Faltou o Doutor Objetivo da temporal e pegou o Tusk ali, encontrou dilatação temporal, utilizando ele, vai tentando bater. Tem marcar posição, ativo rasante, passa também, vai acabar com o Laretz da temporada que ele consegue correr. Ele não para o Laretz, ele tem que tomar cuidado, tem mais um da temporal pra ele poder escapar, ele tá conseguindo, vem com a temporal ofensivo. Pune o sono, tem
Matando em Coatinho, até engasguei. Ele vira pra bater pra cima do golo e vai finalizar a cena, mas ele ainda tem, seu cara não tem não. É um x1 de HC, ninguém mete a culela, Arantes e o gol eliminados. Olha a aniquilação, só que o GG foi chamado. O Ars, que comeback da Crono. Que GG, que torta maluco foi esse? Eu acho que é um dos dotas mais loucos que eu já narrei na minha vida. É de 15 mil de vantagem para o Real Team, um jogo completamente dominado, quase super criaturas no top. Uma sequência de TF e decisões erradas faz com que a Team Crono vire a partida. Olha aí, cetro de Aghanim fazendo diferença com o Zoid. Né? Toda vez que ele dá andar temporal na área que ele vai se, para qual ele vai se locomover, vem a tranca temporal junto. Então, perfeito, velho. Jogo aí na mão do Laretz. Ai, ai, deixa eu pagar aqui.